Não tenhas medo, pois eu sei que buscais a Jesus, que foi crucificado. Ele não está aqui, porque já ressuscitou. Olá, boa noite, feliz Páscoa. Passada a Quaresma e a Semana Santa, o repórter Canção Nova de hoje tem a alegria de atualizar os mistérios da nossa salvação. O repórter Canção Nova de hoje nos leva a visitar os mesmos lugares por onde Jesus passou na conhecida Terra Santa. A nossa correspondente, Danusa Rego, nos leva a uma profunda experiência inesquecível. Estamos no complexo da igreja Dominus Flevit, que assinala o local onde Jesus chorou pela cidade santa. Aqui, ele teve consciência do que estava para viver. Aqui, iniciava o caminho que Jesus faria antes de sua paixão, morte e ressurreição. Monte das Oliveiras, uma das vistas mais bonitas de Jerusalém. Jerusalém, Jerusalém, que mata os profetas e apedreja os enviados de Deus. Quantas vezes quis ajuntar os teus filhos, como a galinha abriga sua ninhada debaixo das asas, mas não o quisestes. Aos pés do Monte das Oliveiras, o Jardim do Getsêmani, o Horto das Oliveiras. Em nenhum momento nosso Redentor ficou assim, tão próximo de nossa humanidade, tão tangível, como na noite que passou aqui. Foi aqui que suplicou ao Pai, tudo te é possível, afasta de mim este cálice. Contudo, não se faça o que eu quero, senão o que tu queres. Depois disso, Jesus foi traído por Judas. Foi entregue aos sacerdotes, escribas e anciãos. Em seguida, foi conduzido à casa de Caifás, o sumo sacerdote, e foi interrogado.
Neste local, conhecido hoje como Igreja de São Pedro, em Galicanto, Pedro negou Jesus 3 vezes. Aqui ainda é possível ver ruínas de uma escada romana por onde, muito provavelmente, Jesus passou naquela amarga noite. Nesta gruta, venerada desde a época bizantina, Jesus passou a noite preso. No dia seguinte, seria entregue a Pilatos. Senhor, meu Deus, de dia clamo a vós, de noite vos dirijo o meu lamento. Chegue até vós a minha prece, inclinai os vossos ouvidos à minha súplica. Minha alma está saturada de males e próxima da região dos mortos a minha vida. No Santuário da Flagelação, no comecinho da Via Sacra, local que assinala a primeira e a segunda estação. Aqui Jesus foi condenado e tomou sobre si a cruz. Foi neste lugar que aconteceu essa passagem que nós vamos ler agora. Eles, porém, continuaram a gritar com toda a força, pedindo que Jesus fosse crucificado. E a gritaria deles prevaleceu. Então Pilatos decidiu que fosse feito o que eles pediam. Soltou o homem que eles queriam, Barrabás, e entregou Jesus à vontade deles. Dentro da capela, a coroa de espinhos permeada por rosas de cristais. A luz indica, diante da dor, permanece a esperança. Bom, o número de peregrinos brasileiros aqui na Terra Santa é muito grande. Nos últimos anos, ele aumentou em 3 vezes, triplicou o número de brasileiros que visitam a Terra Santa. E não foi muito difícil encontrar a Bruna, ela que é de Belo Horizonte, estava aqui rezando enquanto nós gravávamos. Bruna, o que representa para você estar aqui na Terra Santa, rezando nos lugares por onde Jesus passou antes mesmo de ser crucificado, de ressuscitar? Nós estamos aqui no comecinho da Via Sacra. Representa muito para a minha vida, eu que sempre fui muito católica, tenho muita fé e sei que Ele está à frente de tudo, seguindo, me guiando pelos melhores caminhos. É uma emoção sem palavras. Eu tive a oportunidade de fazer a Via Dolorosa ontem, estou repetindo hoje com mais calma, com mais oração. E chegar ao Santo Sepulcro e saber que Ele deu a sua vida por nós, não tem o que descrever, não tem emoção maior que isso. Eu estou muito feliz de estar aqui, muito emocionada, sinceramente. A gente pode dizer que é mais do que uma experiência com a Terra Santa, mas com o Santo da Terra, com aquele que é o Senhor dessa Terra. Você tem feito nesses dias aqui de peregrinação uma experiência mesmo com Deus. Com Deus, essa viagem é uma experiência com Deus e é uma experiência da gente testemunhar o tanto que Ele é bom para nós o tempo todo, o tanto que Ele guia os nossos caminhos. Então eu estou muito, muito emocionada, muito emocionada. Além das lembrancinhas, das coisas que você certamente está levando para o Brasil, qual que é a grande, digamos, experiência que você vai levar na sua bagagem? O conhecimento, a emoção de passar pelos caminhos que Jesus passou, como você está falando, e fazer uma viagem que a minha avó já fez há muito tempo, minha avó que está hospitalizada e me deu maior força para que eu viesse nesse passeio. E a maior experiência é essa, é esse crescimento espiritual, essa evolução espiritual que a gente tem aqui. Obrigada, Bruna, por dividir, por compartilhar com a gente, com as pessoas que nos acompanham esse momento tão importante para a sua vida,
para a vida da sua família, daqueles que você ama, por quem você está rezando, que as pessoas possam de casa acompanhar, viver também conosco essa peregrinação, mais do que assistir uma reportagem, possam mesmo fazer uma experiência junto com a gente. Muito obrigada. Deus abençoe você. Amém. Saindo do Santuário da Flagelação, nós entramos na Via Dolorosa. Trata-se de um percurso feito há séculos pelos peregrinos, onde encontramos muitos dos locais por onde Jesus passou com a sua pesada cruz. Por aqui, por exemplo, ele se encontrou com a sua mãe Maria, ele teve o seu rosto enxugado por Verônica e caiu por 3 vezes. Bom, seguindo em frente na Via Dolorosa, nós chegamos até o local onde hoje está a Basílica do Santo Sepulcro. No próximo bloco, como Maria Madalena, Pedro, João, iremos também ao sepulcro de Cristo, testemunhar os mistérios de sua ressurreição. Na Basílica da Ressurreição é sempre Páscoa. O túmulo vazio testemunha isso. O Evangelho proclama: Cristo ressuscitou de verdade. Vamos juntos ao Santo Sepulcro conhecer os lugares que revelam a crucificação de Cristo e, claro, a sua ressurreição no terceiro dia. Chegamos então na Basílica do Santo Sepulcro, finalmente neste lugar que marca a paixão, a morte e mais do que isso, a ressurreição de Jesus. Para falar para nós sobre este local tão especial para a nossa fé, fundamental eu diria, para a nossa fé, o Frei Sinicha, que é da comunidade justamente da Basílica do Santo Sepulcro, não é mesmo? Isso mesmo. Bom dia ao todo para todos. Estamos aqui, de frente da Basílica do Santo Sepulcro. Para nós começarmos, como nós podemos imaginar esse lugar no tempo de Jesus? Quindi, questo luogo, in tempo di Gesù, se lo immaginiamo in tempo di Gesù, prima cosa che noi anche troviamo nei Vangeli, che è il luogo della crocifissione. No tempo de Jesus, como narram os Evangelhos, este lugar, que é o lugar da crucificação, estava fora da cidade, perto de seus muros. Hoje estamos dentro dos muros de Jerusalém. Caminhando à minha esquerda, encontra-se uma igreja que pertence à comunidade russa. Lá dentro estão ruínas do muro antigo e a entrada da cidade no tempo de Jesus. Este lugar, onde Jesus chegou com a cruz, era um lugar de condenação. O Calvário está aqui em cima. Estamos bem perto. Um lugar onde todos os que passaram viram a condenação de Jesus e a placa em sua cruz dizendo que ele era rei dos judeus, escrita em várias línguas, justamente para que todos pudessem entender quem ele era. Imaginamos que o Calvário era uma montanha grande onde precisamos subir para chegar, mas o Calvário era uma rocha com forma de crânio, um lugar de escavação que os romanos utilizavam para condenar. Crucificar alguém era a coisa mais horrível, mais injusta, algo feito com os últimos, com os ladrões. Era più injusta, proprio per lui, mettere lui sulla croce, perché erano proprio questi ultimi ladri, ladroni, gli altri, che erano condannati proprio alla morte sulla croce. E é um lugar, podemos dizer, santo, venerado desde os primeiros séculos pelos cristãos até hoje, né? Podemos ver, está cheio de peregrinos vindos de toda a parte, mais venerado desde os primeiros séculos depois de Cristo. E questo luogo che oggi noi vediamo, la basilica, quella entrata che anche ci sembra disordinata. Vemos hoje a basílica,
A entrada, que até nos parece desordenada, velha, são os lugares que durante os séculos foram reformados, refeitos. Essa que vemos é a entrada medieval, mas existem muitas coisas da época bizantina. Sabemos que os primeiros cristãos já tinham devoção por este lugar, veneravam a rocha do Calvário e o sepulcro de Jesus. Os primeiros cristãos, a testemunhança, os evangelhos que nos falam disso, possamos ter um lugar santo aqui. Aqui é proprio questo. Então vamos juntos conhecer, entrar na Basílica do Santo Sepulcro. O Frei Sinistro vai nos acompanhar. Vamos lá então. Ecco, entriamo dentro, entriamo dentro. Estamos no coração do cristianismo. Para todos os cristãos, este lugar é importante. Primeiramente para nós católicos, mas depois para os ortodoxos, para os armênios, coptas, siríacos. São cinco as igrejas que celebram o mistério da Eucaristia justamente nesses lugares, porque querem estar aqui perto. Mas não somente. Tem a igreja etíope que está na cobertura, entre outras igrejas protestantes. As pessoas vêm rezar, buscar e descobrir isso, pois, para todos, Cristo morreu na cruz. Mas a cruz não é a última palavra, e sim a ressurreição. A croce não é a última palavra, vediamo anche dentro, e poi c'è la risurrezione. Entramos, portanto, na Basílica e, por meio da íngreme escada, chegamos ao Gólgota, ou Calvário. Estamos no lugar do Calvário, lugar onde foi colocada a cruz. Atrás de nós está o local onde, de acordo com a tradição, Jesus foi crucificado, onde colocaram os pregos em suas mãos, como vemos no mosaico. Depois, ao centro, está o local onde a cruz foi erguida. Este lugar é um dos mais importantes para nós, para o cristianismo. Jesus, Deus, se inclinou ao ponto de morrer por nós na cruz, de portar sobre si essa humilhação, essa injustiça. Esse é o dom que ele deixou para nós no Calvário, algo que não pode ser comparado a nada. Um Deus que morre por nós, aqui, neste lugar, derrama seu sangue redentor por nós. E ele morre não só pelos cristãos, mas por todos. Isso é importante. A cruz não é a última instância. Ela nos leva à glória da ressurreição de Jesus. Não podemos falar da ressurreição sem falar da cruz. Essas duas coisas estão unidas, conectadas. Outra coisa, aqui temos um pequeno altar de Nossa Senhora das Dores, cuja devoção é muito grande. Maria está aos pés da cruz, com dor, vendo seu filho morrer por nós. O sim de Maria começou em Nazaré, com a Anunciação, e continuou aqui, onde ela aceitou ver seu filho morrer por nós. E poi un altro sì di accettare questo, di vedere il suo figlio morto per noi. Aproveito o momento. A oração nunca me pareceu tão próxima de Deus. Passamos pela Pedra da Unção, o local onde Jesus foi deposto por José de Arimateia e Nicodemos. Tomaram o corpo de Jesus e envolveram-no em panos com os aromas, como os judeus costumam sepultar. Enfim, o coração do cristianismo. Nós estamos finalmente, então, aqui diante do Santo Sepulcro, um local central para a nossa fé. O sepulcro que está vazio, não é mesmo, Frei? Questo. Stiamo davanti la tomba di Gesù, quello che possiamo chiamare anche questo sepolcro glorioso, dove è luogo. Estamos diante do túmulo de Jesus, que podemos chamar de sepulcro glorioso, lugar da ressurreição onde culmina a nossa fé. Jesus ressuscitou por nós.
Jesus ressuscitou por nós aqui, neste lugar. Depois, como você disse, aqui contemplamos o túmulo vazio. Justamente, nossa fé não teria sentido se este túmulo não estivesse vazio. O Evangelho nos diz que as mulheres vieram aqui e depois, com os discípulos, correram até aqui. Que nós, nesses dias, tomemos a Bíblia, o Evangelho, leiamos esses textos, sobretudo da ressurreição. Nossa presença na Terra Santa deve estar acompanhada da Palavra de Deus. Este lugar pode não ser belo, pode ser desordenado, cheio de gente, de peregrinos, mas todos vêm aqui para visitar este túmulo vazio, entrar por um momento. Já na fila, eles se colocam em oração, se recolhem. Aqui culmina a peregrinação. Aqui está o sentido de virmos à Terra Santa. Depois de passarmos por todos os lugares da redenção, viemos aqui. Aqui, as pessoas deixam pedidos de oração, apresentam suas dificuldades. Aqui também tem pessoas que não creem, outras, por curiosidade, só para fazer uma foto. Não podemos julgar. É difícil encontrar um momento de recolhimento, de oração, mas este é o culminar de tudo. Este é o sepulcro que hoje vemos com esta capelinha que protege o que restou do lugar onde Jesus foi colocado. Esta capelinha que racchiude proprio il luogo dove era la tomba di Gesù, quello che è rimasto di quella tomba dove hanno posto il corpo, dove Gesù è stato posto. A poucos metros, a Capela da Aparição. Esse lugar onde nós estamos agora também é muito especial, muito importante, onde nós podemos dizer que é possível sentir a alegria de quem viu ressuscitado. Aqui Nossa Senhora, a própria Mãe de Jesus, e Maria Madalena se encontraram com ele que havia ressuscitado, não é, Frei? Sì, perché stiamo qua vicino al sepolcro, adesso abbiamo lasciato quello che è proprio il posto della risurrezione, il sepolcro di Gesù, siamo venuti qua vicino, accanto proprio al sepolcro, perché quello che c'è nei Vangeli... Estamos aqui perto do sepulcro. Maria Madalena, depois da ressurreição, encontra Jesus neste local pensando que ele fosse um jardineiro. Ela pergunta a ele onde teria colocado o corpo de seu Senhor. Ele começa a falar e ela o reconhece. A tradição diz que o local deste encontro era próximo ao sepulcro. Certo, pode ter sido a poucos metros daqui ou dali. Isso não é importante para a nossa fé. O importante é saber que aqui existia um jardim. Neste jardim tinha um túmulo novo e que depois, nesse lugar, Jesus encontrou Maria Madalena. E depois, outro fato, o encontro com sua mãe. Como você disse, no Evangelho não encontramos isso. Se lemos, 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 não vamos encontrar esse encontro com Maria. Mas nos Evangelhos apócrifos, que não são livros canônicos, ou como alguns dizem, históricos, citam esse fato. Não são inspirados, são livros, e alguns podemos dizer históricos, alguns que falam também de questi fatti. E Frei, para nós terminarmos, primeiramente agradeço sua participação. O senhor gostaria de mandar uma mensagem às pessoas que nos acompanham, aos brasileiros que tanto amam a Terra Santa, uma mensagem de Páscoa, não é mesmo? Eu penso que dobbiamo concludere anche questo nostro per chiedere una benedizione su tutto. Penso que podemos terminar pedindo uma bênção sobre todos os que nos acompanham e apresentar as intenções dessas pessoas. Aqui não fizemos uma visita turística, não fizemos uma visita arqueológica, não falamos muito sobre a história, que aqui é muito rica e que pode render um outro programa. Nossa intenção foi, neste dia de Páscoa, através deste programa exibido pela Canção Nova, levar você a ler o Evangelho que narra a ressurreição. Peçamos esta bênção sobre o Brasil, sobre as pessoas que nos acompanham. Que o Senhor possa nos abençoar por intercessão de sua mãe neste dia da ressurreição. Proprio in questo giorno della risurrezione. Esperamos por la bênção que o Senhor pode abençoar todos, todo o país do Brasil, todas as necessidades, todo o seu trabalho, as casas, tudo isso que a gente, cada um trouxe no seu, na sua vida de cada dia, na sua vida que cada um de nós tem as dificuldades da cruz, mas
a última palavra, como falamos nessa cruz, a última palavra é a ressurreição, é o testemunho dessa ressurreição, que o Senhor pode abençoar todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigada, Frei Sinisha, por toda a explicação, mas mais do que as explicações, por ter nos falado sobre a Basílica do Santo Sepulcro com tanta vivacidade, não é? Com certeza são palavras que vêm do coração de quem primeiro vive uma experiência e depois compartilha conosco. Muito obrigada também pela sua bênção. Feliz Páscoa. Feliz Páscoa também a você que nos acompanha. E daqui a pouco tem mais, tem continuação do nosso programa especial de Páscoa. Um silêncio que conquista, que envolve, um silêncio repleto de significado. Um silêncio que somente é interrompido pelas orações e pelas liturgias das comunidades que moram no sepulcro, os grego-ortodoxos, os armenos e os franciscanos. O sepulcro que abrigou o corpo de Cristo e foi iluminado pela luz da sua ressurreição não é o âmago somente da Basílica, mas da cristandade inteira. No bloco anterior você conheceu a Basílica da Ressurreição durante o dia. Agora, uma surpresa. A nossa equipe de reportagem passou a noite no local e revela para você uma igreja que não dorme. Vamos conhecer a Basílica do Santo Sepulcro durante a noite. Todas as noites, em uma verdadeira cerimônia, a Basílica é fechada. E nós viemos acompanhar este momento. Por conta de uma antiga tradição, duas famílias muçulmanas têm o poder da chave. Durante o fechamento, devem estar presentes representantes das três comunidades cristãs que custodiam o sepulcro: os latinos, os gregos e os armênios. Como as mulheres que vieram de madrugada para ficar bem perto do túmulo de Jesus, nós também quisemos vir aqui, as portas fechadas, para viver essa experiência. E queremos convidar você para passar essa noite ou essas horas da noite conosco. Nós vamos mostrar para você que nos acompanha como é a Basílica do Santo Sepulcro durante a noite. O que acontece, quais são as orações feitas pelas comunidades cristãs presentes aqui e também a nossa experiência. Te convidamos a viver tudo isso junto com a gente. Bom, uma surpresa para vocês. O Frei Sinisha, que participou do bloco anterior do nosso programa, está novamente conosco aqui. Ele que vai enriquecer, digamos, essa nossa noite aqui dentro da Basílica, que está com as portas fechadas. Frei, o senhor que passa quase todas as noites aqui, quais seriam os momentos mais fortes, o que acontece também de mais curioso aqui durante a noite? Ecco. Ci siamo di nuovo qua nella Basilica. Abbiamo visto uno dei momenti forti, importanti. Justamente, estamos novamente aqui na Basílica. Quando fecha esta porta, ela não para, continua. Pessoas ficam aqui dentro para rezar, para descobrir Jesus na oração noturna, durante a noite, no silêncio. As primeiras horas são mais fortes, sobretudo para quem permanece aqui, pois depois da meia-noite começam as celebrações, a incensação da Basílica e as três comunidades começam a rezar. É uma vida de oração. Vê-se que a Basílica não dorme. São horas de silêncio. Por isso, pedimos aos peregrinos não cantarem durante essas horas, não fazerem orações comunitárias. Não porque não queremos que eles rezem, mas porque queremos que eles rezem sozinhos, que descubram Deus nesse silêncio. Sobretudo porque durante o dia, até mesmo por causa do grande número de pessoas que entram, é difícil rezar aqui.
Durante a noite, aqueles poucos que têm esse privilégio, que têm esse desejo, que fazem esse esforço, vivem essa experiência. Nos dias de hoje, nos falta silêncio, nos falta rezar em silêncio. E essa é a coisa da qual mais temos medo. Todos, sem excluir ninguém, nem religiosos, religiosas, bispos, ninguém, todos temos medo do silêncio. E a cada dia devemos aprender a rezar em silêncio, porque muitas vezes é assim que descobrimos nós mesmos. No silêncio restam meu Deus e eu diante dele. Isso é importante, sobretudo nos dias de hoje, neste mundo moderno. Aqui, quando fecha essa grande porta, parece ser outro mundo, parece ser um universo paralelo, onde no qual estamos com Jesus justamente por isso. Queremos dedicar essa noite a isso, a essa oração na qual eu posso encontrar Deus, na qual eu posso perguntar o que representa Deus para mim. Dedicar esta noite anche per questo, per questa preghiera dove io posso encontrar Dio, dove io posso chiedermi che cosa è Dio per me. De fato, o silêncio que fica quando as portas se fecham é impressionante. Frei, daqui onde nós estamos, então, é possível entender que a distância entre o Calvário, a Pedra da Unção e a Basílica, ou melhor, a edícula do Santo Sepulcro, é bem pequena, não é mesmo? Podemos até falar caminhando para que as pessoas também compreendam que a distância é bem pequena. Sim, a distância é piccola, porque anche se um pouco andiamo a aprire il Vangelo. Se lemos o Evangelho, está escrito que perto de onde Jesus foi crucificado tinha um jardim, e no jardim um sepulcro, onde ninguém tinha sido deposto. Um jardim, e nel giardino c'era un sepolcro nuovo in cui nessuno ancora non era stato deposto. Questo che troviamo. E vediamo questa distanza. Notamos, portanto, esta pequena distância entre a cruz, a pedra da unção e o Santo Sepulcro. E andiamo verso quello che è il Santo Sepolcro. E aqui, caminhando poucos metros, não é, nós temos essa belíssima surpresa, ainda mais durante a noite. Troviamo questa sorpresa, troviamo una sorpresa. Vemos essa surpresa. Sobre uma grande cúpula se encontra esta capela que protege o túmulo de Jesus. Até hoje temos o pedaço da rocha onde foi deposto o corpo de Jesus. Durante a noite, com iluminação, vemos com outros olhos. Durante o dia tem tanta gente, experimentamos isso, falamos da confusão. Agora vemos outras coisas. As pessoas que estão preparando a liturgia, que estão limpando, estão trocando as lâmpadas. Uma curiosidade, o túmulo está vazio. Nossa fé seria vã se o túmulo não estivesse. Tantas vezes as pessoas vêm aqui e perguntam, mas o que tem lá dentro? Não tem ninguém. Somente o pedaço de pedra onde colocaram o corpo de Jesus. Mas tem um dia em que o túmulo não fica vazio, é a Quinta-feira Santa, quando, depois de termos celebrado de manhã a missa do Crisma, a ceia do Senhor, levamos até lá o Santíssimo Sacramento. Nesse dia, o túmulo não fica vazio, porque ele está presente, e isso é muito diferente. Entramos, portanto, na Capela do Santo Sepulcro. E rezar neste local durante a noite é quase como tocar no céu. Frei, nós acabamos de viver a experiência de rezar no Santo Sepulcro, de beijar a pedra onde Jesus foi sepultado. O Senhor vive essa experiência quase todos os dias, mas é uma experiência sempre nova, não é mesmo? Estar nesse lugar santo, ter a graça de rezar nesse local é fundamental para a nossa fé. Sim, porque como abbiamo detto già, siamo entrati in questo sepolcro vuoto.
Entramos nesse lugar santíssimo, onde não falamos. Damos espaço ao silêncio, onde deixamos toda a oração que as pessoas nos confiaram. Uma experiência forte, grande, a de estar neste lugar. Uma experiência sempre nova. A cada vez que entramos, nós que estamos aqui, que trabalhamos, nós que precisamos limpar este lugar santo, trocar as lâmpadas, mas até mesmo vocês, que estão aqui perto, até você, que entrou tantas vezes aqui, é sempre uma experiência nova. E pensamos sempre nas pessoas que não poderão nunca entrar, que nunca poderão vir aqui, todas as pessoas que nunca poderão fazer esta experiência. Nós queremos então viver isso por eles. Queremos fazer esta oração pelas pessoas do Brasil que nunca poderão viver aqui, que nunca verão isso com seus olhos. Mas é importante também isso, nos comprometermos, seja eu, seja você, Danusa, a apresentar aqui as orações dessas pessoas que nunca poderão vir. Altri que portiamo anche preghiere di questa gente che mai può venire qua. E nesse momento queremos até dizer que entregamos você que acompanha a TV Canção Nova nesse momento aqui nas nossas orações. Eu particularmente ali rezei pelas pessoas que assistirão a esse programa. Então, pessoas que já vieram aqui, talvez já tiveram essa oportunidade, mas como o senhor disse, às vezes que nunca terão essa oportunidade, mas que estão com certeza aqui conosco nas nossas orações. Inclusive o senhor tem uma oração para fazer nesse momento. Não é mesmo? Rezamos juntos por toda a gente, por todos, por todas as nossas necessidades, intenções que a gente tem e trouxe cada dia. Ó Deus, por vosso Filho unigênito, vencedor da morte, abristes aqui para nós as portas da eternidade. Concedei que, celebrando a ressurreição do Senhor, renovados pelo vosso Espírito, ressuscitemos na luz da vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Caminhamos agora em direção à Capela de Santa Helena. Frei, nós estamos então na Basílica do Santo Sepulcro e dentro da Basílica existem, na verdade, vários lugares santos, não é? Aqui é outro lugar muito importante para a nossa fé. Nós estamos no local onde foi encontrada a verdadeira cruz de Cristo, não é isso? Sim, porque, como abbiamo visto, sono i luoghi proprio legati, come il Calvario. Sim, vimos o Calvário, onde Jesus morreu na cruz, o túmulo, outras pequenas capelas, como a Capela de Maria Madalena, lugares onde passou as últimas horas de sua vida. Mas este lugar está ligado à verdadeira cruz de Jesus, onde Santa Helena, mãe de Constantino, depois de 313, após o Edito de Milão, proclamou a fé cristã como um dos credos do Império. Depois, sua mãe, que era muito devota, que veneramos como santa, veio à Terra Santa e quis ver onde estavam os lugares ligados à paixão. Ela encontrou o túmulo de Jesus, o Calvário, e depois se perguntou onde está o lenho da cruz. Perto do Calvário, desta rocha que vemos até hoje, que era uma cisterna de água, onde nos tempos romanos jogavam lixo, encontrou pedaços de madeira. Ela não sabia qual era a madeira da cruz de Jesus, a verdadeira cruz. Passou então uma procissão fúnebre com um morto. E quando eles aproximaram a madeira da verdadeira cruz na urna do morto, ele ressuscitou. Portanto, a prova. Essa é uma das relíquias mais importantes até hoje. Mesmo tendo sido fragmentada em milhares de pedaços, essa é a relíquia mais importante para nós, porque essa madeira viu a morte de Jesus. Em milhares e milhares de pezzetti, é a relíquia mais importante para nós, anche porque quel legno della croce ha visto la morte di Gesù, dove proprio Gesù era condannato, appeso su quel strumento terribile che usavano i romani, ma che dopo divenne un segno molto forte. E como disse, Frei Sinicha, depois da meia-noite começam as celebrações litúrgicas das comunidades cristãs.
Durante a quaresma, por exemplo, todas as semanas os franciscanos realizaram vigílias nas quais com os fiéis rezaram o ofício das leituras e perto do Santo Sepulcro cantaram Aleluia e proclamaram o Evangelho da Ressurreição. Simultaneamente, os armênios e os gregos também dão vida à Basílica durante a noite. Com cânticos e orações, eles veneram o lugar onde Cristo ressuscitou. Para os cristãos, aqui é o coração do mundo. A experiência de ter feito essa vigília aqui na Basílica do Santo Sepulcro foi de conversão. Seja ouvindo as palavras do Frei Sinicha, seja rezando nos lugares santos. Pensar que tudo que Jesus viveu foi por mim e foi por você que nos acompanha. Bom, aqui também podemos fazer a experiência de Maria Madalena, que encontrou o sepulcro vazio. O sepulcro ainda está vazio. Jesus ressuscitou, ressuscitou de verdade. Então, direto da Basílica do Santo Sepulcro, aqui em Jerusalém, desejamos para você uma feliz Páscoa. Que a luz de Cristo ressuscitado ilumine o nosso interior, que a esperança nos visite, como visitou aos discípulos de Emaús. Lembre-se, o bem existe. Ele pode morrer como morreu. O bem pode desaparecer, mas ele sempre volta. O bem vence o mal. Uma santa Páscoa, um bom domingo. Até a próxima semana. Um grande abraço. Novo dia surgiu e o povo que andava nas trevas viu uma intensa luz, teu clarão, tua glória a resplandecer, novo povo a trilhar, um caminho aberto por tuas mãos, obra nova em fim, já podemos ver nova criação. Somos nós este povo.